Galerinha do quarto ano, vamos lá, revisão de prova. O que a professora vai fazer hoje? Nós vamos formar frases, tá? Com ceninhas que eu tenho aqui, eu não vou pegar as palavrinhas da prova, não. Mas a nossa intenção é a ortografia 2 R's, tudo bem? A ortografia R, 2 R's, R brando, tá? Então, vamos começar aqui com um menininho, que nós vamos dar o nome dele de João. O menininho estava sossegadamente tranquilo quando de repente apareceu uma borboleta, sentou bem no nariz dele ele, na intenção de matar a borboleta, acertou o próprio nariz e caiu desmaiado. Então, vamos formar uma frase. João, no caderno, tá? Quis matar a borboleta, vírgula, mas acertou seu rosto, vírgula, e com seu tapa, que foi o próprio tapa dele, vírgula, desmaiou. Ponto final. Professora, o que é para fazer? Para copiar no caderno? Sim. Então, agora nós vamos analisar a frase e as palavrinhas que tem R. Vocês vão circular para mim, olha lá. João quis matar. O ar é no final, tá? Então, o que eu percebo no final? Matar. Quando tem o ar no final, antes vem uma consoante, uma vogal, e depois, antes dele vem uma vogal. Então, o verbo ar, ir, or, verbo não, palavra. Ar, matar, tá? Antes sempre vai vir uma vogal, vogal antes. Quis matar a olha lá, de novo vogal antes, ó. Ar, ir. Borboleta, vogal antes do R. E acertou, vogal antes do R. O seu R forte. Aqui, ó, no rosto, ro. O a vogal não vem antes, vem depois, tá vendo, ó? Tá vendo? O é uma vogal. Quais são as vogais? A, E, I, O, U. E, com o seu próprio tapa, desmaiou. Então, nós circulamos os R's, vocês vão copiar essa frase e vão circular para mim as palavrinhas com ar, ir, or, ur. Vamos para a próxima ceninha. O pintinho estava tranquilo comendo, quando de repente um gato vigiava ele. No momento em que o gato se aproximou do pintinho, apareceu a mãe galinha, que brigou intensamente com o gato. E o gato saiu todo machucado. Então, olha lá, vamos colocar então essa frase. Então, vocês vão pular uma linha,
tá? Eu tô fazendo aqui como se fosse minha lousa. Então, vamos lá. O parágrafo. O pintinho estava... É pra copiar? Sim, professor. Sim, pra copiar, galera. Estava sossegado. 2 S, tá? Vírgula. Quando um gato se aproximou. Ponto. Vamos lá, então, agora escrevendo. Quando o gato se aproximou. Mas, vírgula, a galinha deu uma surra, vírgula, salvando... Nossa, esse A ficou esquisito aqui. Salvando o seu filhinho. Ponto final. Vamos lá, então. Vamos analisar os R's. Olha lá. O pintinho estava sossegado quando um gato se aprou. Então, olha o R aqui, ó. Vamos circular aqui, ó. Vamos... Quando tem brá, prá, crá, drá. Olha lá. Eu tenho uma consoante antes e uma vogal depois. Entenderam? Ó, diferente aqui, ó, que eu tenho a consoante depois, aqui, consoante antes e vogal depois. Mas a galinha deu uma surra, 2 R's. Olha os 2 R's, gente. Os 2 R's, ele é engraçado porque ele tem 2 vogais, ó. O antes e o A depois. Deixa a câmera focar. Estão vendo, ó? Os 2 R's têm 2 consoantes, uma antes e uma depois. Salvando o seu filhinho. Tá, eu vou dar uma pausada e nós vamos para outra historinha agora, tá bem? Outra frase com 2 R's.